pedindo para vocês para conduzir aqui o Pai Nosso. Eu vou conduzir o Pai Nosso. Quero pedir a uma das meninas para conduzir uma Ave Maria. Pode ser? Pode. Dá as mãos aqui, por favor. O amigo participa com a gente. Vou gravar. Pode ser voltar aqui, Robertinho. Pessoal, agradecendo e pedindo, né? Porque a gente pede, é concedido e a gente agradece. Senhor, Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, não nos deixeis cair em tentação. Livrai-nos de todos os males. Amém, Senhor. Amém. Quem pode conduzir? Eu, Ave Maria. Ave Maria, cheia de graça. Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, orai por nós, pecadores. Agora e na hora de nossa morte. Amém. Amém. Amém.